na pista que vai até a cidade de Recife. Em breve estaremos aí no aeroporto chamado Guararapes. Eu espero em Deus e muito em breve fazer esse caminho de volta, ou seja, do outro lado. Esse aqui é de ida, mas já não dá certo, né? Deixamos uma família ali, com o coração quebrantado, como eu também estou indo para casa numa situação que só a gente que passa que sabe. Esperamos em Deus a gente poder voltar, assim que ele preparar, para termos um companheirismo como nós tivemos nesses poucos dias, mas que valeu a pena. Olá, meus amigos, estamos passando por uma região onde esses grandes barracões aqui recebem todas as mercadorias que vêm de várias partes, não só do país, como também do mundo. Tanto que aqui nós passamos pela Amazon, armazém da Amazon, esse aqui é da Gerdau e por aí vai, onde gera muito emprego para caminhoneiros, ajudantes, que pegam os materiais aqui e depois vão distribuir os materiais que vêm para cá. Aqui, por exemplo, temos também a Fachini, muito famosa por carrocerias de caminhões. E lá para trás nem se fala, tem vários nichos lá para trás, armazéns gigantes mesmo. E nós estamos agora numa BR, e essa BR que vai lá para São Paulo, não vai? Ou não, ela vai até um certo ponto? São Paulo vai para cá. Ah, tá, essa aqui vai só até Paraíba, Natal, Ceará. Aí ela vai, então esse caminho aqui é para... Vai mais pro norte. Ah, tá. E naquela contramão aqui vai para São Paulo. Entendi. E essa pista aqui então vai lá para Paraíba, vai lá para o norte. Olha só que interessante. Pessoal, agora nós estamos próximo do aeroporto. Quantos quilômetros mais ou menos? Uns 8 mais ou menos, né? E geralmente é por aqui que para mais o trânsito, que você falou, aqui, né? Fica mais tenso. Quer dizer, aqui, né? Na Vitarella. Vitarella. Vitarella é uma fábrica de macarrão, biscoitos e produtos alimentícios. Então, felizmente, não pegamos muito parado hoje, né? Não, graças a Deus não. É, geralmente ele falou que é bom vir mais cedo porque pode parar. Mas hoje nós fomos felizes de estar no trânsito fluindo bem. E como agora nós estamos numa época de muito calor, a gente toma banho como se não tomasse. Vai, rapaz, entra, pode entrar. Entra, moço, entra. Parece que não, mas o calor é tão forte aqui que você toma banho e tá se julgando que ia voltar pro chuveiro. Mas é muito bom. Aqui é um sol pra cada um. É. Como a Teresa falou aqui, é um sol pra cada um. Aí cada um se vira, né? Aí cada um se vira o seu sol. Eu prefiro botar meu sol na praia. Eu deixo ele, eu levo ele lá pra praia. É. Mas é um local muito, mas muito bom mesmo da gente conhecer. Portanto, quem nunca veio pra cá pro Nordeste, venha. O pessoal é muito receptivo, já falei isso e volto a falar. A comida então nem se fala. Suco de cajá, meu Deus, me apaixonei. Me espera, Pernambuco, que nós estamos voltando. Tem um vídeo nosso que nós viemos no mercado das mangueiras, porque lá dentro tem vários pés de mangas grandes. Acabou que ficou mercado das mangueiras. Tem alguma coisa aí na frente. Tô vendo os carros desviar, você viu também? E aí nós viemos aqui, tivemos o privilégio de passar uma boa parte do nosso dia aqui. Sempre que vocês tiverem oportunidade, visitem as feiras, gente. Vale a pena também. O Mercado das Mangueiras é no pé desse viaduto. Nós estamos subindo agora. Aí nós viemos fazer uma comprinha aqui, comprinha essa que passamos a tarde inteira. O
ônibus vai parar, porque vamos ter que andar do mesmo jeito. Aqui é estacionamento, né? Ah, tem que parar no lugar pra não tomar multa, tem que ficar esperto com isso. Uhum. Todo lugar é amarelo? É, é complicado, essas faixas aí amarelas é um problema. Entrada e desembarque? Veículo, em serviço, embarque, desembarque, primeiro pavimento. Deve ser isso aqui, né? É. Primeiro pavimento, então, primeiro isso pavimento. Deve ser essa parte de baixo. É, pode ir que tá verde. Aqui é proibido estacionar, mas só... Acho que é aqui. É. Né? Olha lá, exclusivo em serviço, embaixo, carro particular por aplicativo e táxi comum. Ah, carro particulares, olha lá, é lá. Ó. Ó, veículo por aplicativo e táxi comum. Dá pra ir devagarzinho, dá pra ir. Não é bom, mas nós erramos, ele é perfeito. Até a moto errou. Errou. É, até a moto também tá. Daí, a moto deu uma erradinha. É, pronto. Já dá pra entrar lá sossegado. Carros particulares, veículo por aplicativo, táxi comum. Então é aqui. É, primeiro pavimento, tá certo, porque o térreo não é pavimento, não é considerado. Normalmente o térreo mesmo. Primeiro pavimento é isso. É isso mesmo, é isso aí, ó. É isso. E aí tem um tempo também pra sair. Os caras quase que saem com a gente no chão. Aqui eu não sei, mas tem lugar que eles não. Pronto, já tá. Estamos chegando. Isso mesmo. Não, não pode. Olha lá, tá vendo? Tem que dar seta. Fica com a seta ligada, olha lá, tá vendo? Essa descer. Aqui, né? É. Deus abençoe você. Amém. Aí eu esqueço meu celular dentro do carro que nos trouxe aqui. Chegando aqui, saí do carro, todo mundo tirou as malas. Despedimos e o carro foi embora. Quando eu saio aqui fora, cadê meu celular, onde estão as passagens? Pensa no desespero. Eu saí voado, correndo e soviando. Se tivesse um cachorro pitbull na minha cola, eu teria ganhado dele. Meu Deus, mas consegui, através de assobio. Ele ouviu lá longe e me esperou e eu consegui pegar o celular. Ah, Deus, que alívio. Agora eu vou subir para o local do embarque. Bom, gente, aqui está meu pessoal. Estamos entrando dentro do Aeroporto Internacional Guararapes, Recife, Pernambuco. Estou gravando aqui a nossa saída. Ali está a minha nora, a minha esposa. Até o chapéu cai nos abraços, né? E Deus é tão maravilhoso que está dando tudo certo. Vamos em paz, como nós chegamos em paz também. É o Ademir. E aqui está o pessoal comigo e as pessoas que vão viajar, né? É verdade. Lá vamos nós, mais uma vez, para o check-in. Dessa vez é o check-in. Vamos chegar lá em cima bem antes da hora, pra gente não ter o desprazer, né? Pra gente ficar preocupado. Graças a Deus tá dando tudo certo. Vamos em paz. Vamos chegar lá em paz. Vai bem. Louvado seja Deus por essa viagem, por nossa volta, por tudo de bom que nos aconteceu e está nos acontecendo. Tô cansado, gente. Foi a corrida que eu dei, tá? Agora subindo a escada rolante para o pavimento superior. Olha lá. Pegou? Pegou eu também com o celular na mão, né? Mas tudo bem. Estamos subindo que nós vamos agora para o pavimento superior. Para que possamos nos preparar para o embarque. Coisa boa é coisa boa. O aeroporto aqui é bem grande, não é à toa que é internacional. Essas saídas que vocês estão vendo aqui em cima de ar, a praça de alimentação. E assim nós vamos chegando no lugar para onde nós vamos embarcar. Tô
Pois é, pessoal. Graças a Deus, a barba tá por fazer, ó. Estamos bem. Vamos esperar aqui com paciência, junto com esse pessoal lindo que Deus me deu aqui, ó. Estamos nos preparando para dar um tempinho aqui, até o momento do nosso embarque. Aqui nós temos uma área onde a gente pode ver os aviões. Ah, vai preparar lá. Entendi, olha lá, mexendo lá embaixo. É mesmo, não tem como ela fugir porque ela tá amarrada em algum lugar, ela segura por algum braço. Né? Será que é só lá em cima? É, pode ser também. É. Ele acabou de chegar lá? Não, vai preparar para embarcar, né? Dá a entender que é. Deixa eu até acompanhar aquela trapézio que está se movimentando ali, ó. Daqui fica melhor para ver. Tá virando lá, tá vendo? Com certeza vai lá para porta de entrada daquele avião. Olha lá que interessante. Não sei se esse é o nosso voo, acho que não. Olha lá, está se aproximando da porta. Olha lá. Agora lá na frente tem uma sanfonada. A sanfonada vai sair dali e vai até a porta. Forma uma plataforma. Boa, certinho, né? Lá vai indo, se aproximando cada vez mais do avião. Isso é Brasília? Nossa, tem que achar em Brasília. Interessante como que a tecnologia nos proporciona tudo isso, né? Enquanto isso, eu vou pegar aquele avião da Gol que está chegando ali. 14zinho ali embaixo também. É rapidinho esse extratorzinho, viu? Vai embora. Mais aviões ali. E eu quero só mostrar uma coisa interessante lá. Tá terminando de chegar lá, o que eu falei, ó. O sanfonado. Terminando de chegar lá. Ele encosta bem na porta de entrada do avião. Deixa eu ver uma coisa aqui. Avião da Gol, será que vai decolar? Não sei, eu apenas estou conjecturando. Não, não pode ser. Não pode ser, é aquela pista central lá. Lá em Congonhas, antigamente, Ademir, era assim, nós tínhamos toda a liberdade, sabe? Quando a gente morava lá em Jabaquara, então nós podíamos passar uma tarde, domingo com a família assim, tomava um lanche e vinha ver tanto os aviões pousando como subindo, né? Agora aqui ainda temos esse privilégio, mas lá em São Paulo ficou mais complicado. Lá em Congonhas ficou complicado para o público. Antes o público podia fazer isso, agora não pode fazer mais. Passamos pelo portão, já foi checado nossa documentação, tá tudo em ordem, graças a Deus. E é preocupado porque pediram para mim tirar o notebook.
Aí eles tiraram o notebook, mas passou lá. Graças a Deus que a gente não andou errado, então deu tudo certo. Conclusão da história, deu tudo certo. Lá tá vindo meu pessoal, Madalena, Tereza, Ademir e eu atrás da câmera. Fora a frente também. Então é esse meio aqui. A cabecinha deles. Não, doutor. Olá, boa tarde mais uma vez. Lembrando que este é o voo azul 4145 para Congonhas em São Paulo. Você pode encontrar o número do seu assento no cartão de embarque e bagagens maiores nos compartimentos superiores. Lembramos que não é permitido fumar a bordo, é proibido por leis internacionais a tentativa de violação dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. Olá, boa tarde a todos. Eu sou Ana, comissária líder do voo. E hoje, com as comissárias Vanilda e Maíve, e o comissário Renato, fazemos parte da população do comandante Matias, do primeiro oficial Lázaro, e apresento as boas vindas a bordo do nosso voo azul 4145, com destino a São Paulo e conexões. Já fechamos as portas, então peço a gentileza a todos os clientes que mantenham os dispositivos eletrônicos, inclusive o seu celular em modo avião. Por favor, libere o cinto de segurança, retorne ao encosto da poltrona para a posição vertical e trave a sua mesinha. Grandes equipamentos eletrônicos devem ser guardados. Como responsáveis pelo seu conforto e principalmente pela sua segurança, pedimos um minuto da sua atenção aos procedimentos.
Para variar, São Paulo é desse jeito, já estou acostumado. Tanto que eu morava aqui perto. E estamos agora nos preparando para pegar o ônibus após a nossa saída daqui. Esperamos chegar em casa como chegamos aqui, em paz e tranquilos. Só vou esperar meu companheiro que foi até o banheiro para a gente descer. Nós vamos pegar e vamos nos preparar para sair do prédio do aeroporto atrás do próximo veículo que vai nos levar para casa. Olha lá. Só sorrisos, né? Só sorrisos. Agora vamos pegar nossa bagagem lá. Será que vai ficar rodando, circulando pra lá e pra cá? Vamos ver. Então, agora que nós temos que fazer isso aí, né? Estamos indo agora pegar a bagagem. Em seguida, vamos pegar o ônibus para continuar a nossa chegada. Estamos aqui agora, a gente esperando a mala do meu companheiro que está ali. Eu já peguei as minhas duas bolsas aqui, ó. São essas duas aqui. O Ademir está ali aguardando pegar dele, naquele cantinho ali. Tem muita gente pegando mala, sabe? Muita gente pegando bolsa. Então é normal. Essa família aqui veio com a gente, veio de Caruaru, fez baldeação lá em Guaranapes. Tá chegando aqui, vai passear. Que eles possam fazer uma excelente visita ao desenho. Pessoal, eu tô aqui aguardando o embarque do ônibus que vai nos levar até Viracopos. E o Ademir chegou aqui, ó. Esse parceiro que tá viajando comigo me mostrou uma coisa que eu não iria ver e eu acho que 90% não viram até agora. Olha que jardim que começa aqui e vai em frente. Eu não sei até onde ele vai, mas olha que coisa mais linda. Bem cuidado, na medida do possível, porque São Paulo não é fácil. Pois é, pessoal, estamos agora aqui na cidade de Campinas. Acabamos de chegar, atrasamos mais de uma hora e meia. Nada é perfeito. O ônibus que nós pegamos
do aeroporto de Congonhas para nos trazer para cá, acabou dando um problema sério. Bloqueou, simplesmente bloqueou o ônibus. O motorista entrou em desespero, porque é uma coisa natural, né? Começa a bipar e vai bipando, vai bipando, vai bipando, e aquilo vai entrando na cabeça da gente. Aí de repente, pau, para, apaga. O motor não pega mais porque foi cortado na central. E até eles resolverem a situação, fomos parado numa lateral da Pinheiros, que a gente chama aqui de Pinheiros, né? E acabou que, graças a Deus, viemos devagar, chegamos até Campinas, chegamos bem, mas o fato de ter atrasado pra gente isso é uma hora e meia, acaba revertendo em bênção, sabe? Acaba revertendo em bênção, porque é uma experiência gratificante e eu sou muito grato por poder aprender, né? Tem gente que não gosta dessas coisas, reclama, fica bravo, fala o que não deve, mas eu não. Eu tenho saúde, tenho amigos, né? Vocês fazem parte da minha vida, os que estão comigo aqui presentes também. De maneira que para mim tudo é válido, é um aprendizado que me faz uma pessoa muito feliz. Agora é só descer para onde a gente mora, tem ainda 50 km para chegar. Aí tomar aquele banho, refrescar a cabeça com o banho morno, né? Estou precisando de um banho morno. E pronto, terminou essa jornada tão abençoada que nós iniciamos dia primeiro. Aqui estão a nossa bagagem. Ali está o meu amigo Ademir. Minha esposa deu uma saída com a esposa dele. E tudo vai bem.